Fala, cambada, tudo bem com vocês aí? Super Bola com o Citra, galera. 18:29, rodando aqui o Super Mario World 3D com a config aqui, galera. Aqui, galera, eu botei no 8X, o gráfico mais pesadinho. Quer dizer, tem um 10, né? Aqui é 9X, com aquela filtro de 4K animação pra ficar mais bonitinho o gráfico, viu? Você pode ver que o jogo tá rodando top pra caralho aqui, né? Pelo menos nesse Mario aqui, o Mario World 3D. Que já era um jogo que rodava bacana. Caraca, eu morri, mano. Tá rodando muito mais bacana aí com essa configuração. Eu tô grande, velho. Só precisa nem pular, velho. Já tá baixo. Então aqui o bicho tá rodando. E com a FPS, cara, precisa ser destravado, velho. Então. O bicho tá rodando bem gostosinho. Que agacha, hein? Pode ser. Falso. Toma. E Mario é sempre nostálgico, né, velho? Que viu o Mario na vida aí? Olha os moleque, ó. Tá rodando, o bicho tá rodando rápido pra caramba com gráfico massa, massa, massa. Antigamente travava, cara. Hoje tá com um gráfico top. E rodando bacana. Quem gostou aí, galera, do vídeo, deixa aquele likezão, compartilha aí. Que nostálgico, velho. Alright. E purpurina. Ah, qual é, velho? Tem uma paradinha. Vou pegar essa. Ah, peguei agora. Ah, vem por aqui, velho. Eu achei que não dava certo. Deu certo. Sei que tá chegando com a nossa bola, deixa que ele quiser na fita, mano. Esse cara vai passar, velho, isso é louco. Olha o Niki. Tchujo. Pau, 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 pau. Valeu! Era na fita, o cara chegou nas pistas. Dobra, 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 dobra. Passei! Ah! Coffee, coffee, tempens. Doba, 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 doba. Dobou, pulou, o Mario ganhou. E chegou. Galera, quem gostou do vídeo, deixa o likezão, compartilha aí. Valeu, até a próxima, tamo junto.